festa de pré-carnaval, sendo realizada aqui no abrigo de idosos de Santa Maria Madalena. Festa esta animada pela banda Veninos da Serra, músicos originários da Sociedade Musical Euterpe Madalenense. Nesta sexta-feira, 17 de fevereiro de 2017, a animação está por conta do abrigo de idosos em Santa Maria Madalena. Bela iniciativa. Parabéns aos organizadores e à direção desta importante instituição que presta relevante serviço ao município de Santa Maria Madalena. Com imagens de Nestor Lopes.